Salve, salve, galera, beleza? Quem tá na voz é o Mazi, pessoal. Estamos de volta com o Decalisto Protocol. Vamos lá para mais um capítulo 100%. Se vocês gostarem do vídeo, deixa um like aí para fortalecer o canal. E vocês ainda que não são inscritos, se inscreva. Bora lá. I'm at the colony. Where are you? See that light tower? Meet me there. Light tower. Got it. Danny, I'm heading up to the tower now. Danny? Where'd she go? Let's find out. Então tá aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostarem, deixa um like aí pra fortalecer o canal. E até a próxima. Valeu!